Boa tarde a todos. Estamos novamente aqui. E agora à tarde, a apresentação será do pastor da, uh, pastor Adolfo Soares. E vamos atentamente ouvir aquilo que ele tem a nos dizer. Antes, porém, vamos fazer uma oração. Querido Deus, nosso Pai que estás nos céus, te agradecemos pela vida, pela salvação e a esperança que nos dás em Jesus Cristo. Obrigado por todo o teu cuidado, pela tua providência, e oramos a Deus para que a, nessa tarde continuemos a aprender, a trocar conhecimento, experiências a respeito desse livro maravilhoso que é o livro de Daniel. E agora oramos de maneira muito especial pedindo a tua bênção sobre o palestrante desta tarde, pastor Adolfo, que através do teu espírito ele possa nos ajudar a entender a importância do, do, do tempo que vivemos e também a importância do estudo do, do livro de Daniel. Oramos em nome de Jesus. Amém. Muito bem, boa tarde, amigos. Sejam bem-vindos aos trabalhos dessa tarde. Eu queria. o meu tema. Esse é esse, Daniel. Razões para ler e compreender. Como eu vou falar em português, eu preparei os slides em espanhol, assim os nossos amigos de fala castelhana acompanham o esboço. Amigos, a Bíblia é um livro, claro. Todo bom livro nos convida à leitura. De acordo com o filósofo e educador norte-americano, Mortimer Adler, quando se trata de leitura, Há duas abordagens possíveis. Uma, ler para se informar. E uma segunda, ler para entender. A abordagem ler para se informar é a mais comum e a mais fácil. É o que ocorre, por exemplo, quando lemos jornais, revistas e qualquer coisa que seja imediatamente inteligível. Esse tipo de leitura, ler para se informar, Aumenta o nosso estoque de informações, mas não é muito capaz de aumentar o nosso entendimento. Porque a leitura do nível informativo não provoca grande inquietação intelectual, não provoca perplexidade intelectual, e nem nos desafia a um raciocínio muito mais apurado, muito mais profundo, e que exija tanto de nossa capacidade de compreensão. Mas a segunda abordagem ler para entender é diferente. é o tipo de leitura que, em princípio, nós não compreendemos completamente. normalmente, a leitura ou o livro ler para entender desafia o nosso intelecto desafia a nossa capacidade cognitiva. Digamos que é uma comunicação entre desiguais. o conteúdo do livro é maior do que o leitor. E por isso o leitor fica inicialmente apreensivo, com medo, relutante. Entretanto, o leitor aprende justamente porque o livro é maior do que ele. E é por isso que esse tipo de livro exige mais concentração, mais comprometimento, mais tempo e mais intelecto do que o livro meramente informativo. Embora tenha preciosas informações, o livro de Daniel. É basicamente o segundo tipo de leitura, ler para entender. E por isso, Daniel desafia o nosso intelecto, porque estamos diante de um livro que é maior do que nós. Afinal, o seu autor é o próprio Deus, e o seu propósito não é meramente informar-nos, mas ensinar-nos algo, querer que nós compreendamos algo, fazer-nos entender para acreditar entender para viver e entender para viver e para, se for o caso, dar a vida por essa crença. Nessa minha apresentação de hoje, eu pretendo responder a esta pergunta: por que razões deveríamos ler e compreender o livro de Daniel? Este assunto me interessa muito, porque a resposta ou as respostas a esta pergunta nos aproximam da igreja local e vocês sabem que a igreja local é o objetivo último de toda boa teologia nós teólogos devemos chegar à igreja local ao irmão leigo de maneira compreensível de maneira motivadora em acréscimo eu deveria dizer fazendo eco das as palavras do doutor do teólogo Sproul, tudo o que aprendemos, economia, filosofia, biologia, matemática, tudo deve ser entendido à luz da realidade abrangente do caráter de Deus. Assim, a compreensão do livro de Daniel certamente pode fortalecer a nossa compreensão, a nossa cosmovisão, e se constituir em base para uma vida vivida à luz da vontade de Deus. Na segunda-feira, na verdade, de segunda para terça-feira, eu fiz o meu perfil do Instagram. Esta mesma pergunta que vocês estão vendo aqui e para a qual eu buscarei uma resposta hoje: por que devemos estudar e compreender o livro Daniel? Agora há pouco conferi. Eu recebi 110 respostas. 110 respostas muito interessantes. Em sua maioria o público respondente tem entre 25 e 54 anos de idade. Aqui estão algumas das respostas que eles me deram. Daniel são revelações proféticas para nuestros dias e que anunciam o reino eterno por venir. Daniel é histórico e profético. Assim, relata o passado, confirma as profecias cumpridas e nos señala o futuro, até a venida do Rei, dentro do plano de salvação e justiça de Deus. Daniel é a história de este mundo. Y el surgimiento de la iglesia profética y el desarrollo de todo. Otra persona dijo: Porque además de las profecías esenciales para nuestro tiempo, tiene todo el fin, Él es la clave para interpretar el libro de Apocalipsis. Otra persona dijo: Allí en Daniel estamos seguros de que Dios tiene el control de todas las cosas, no debemos temer al futuro. Otra persona dijo, es la base para comprender la escatología bíblica, así como el desarrollo del gran conflicto. Otra persona dijo que es la historia, Daniel, es la historia de este mundo y el surgimiento de la iglesia profética y el desarrollo de todo. Otra persona dijo que debemos leer Daniel para no ser engañados, porque los libros proféticos revelan de manera muy definida la guerra más grande que vivimos. Y para estar seguros de qué lado estamos, necesitamos saber cómo actúa cada uno. Entonces podemos decidir de qué lado estaremos. Otra persona dijo, debemos estudiar a Daniel porque es muy útil conocer a Jesús y ver que Dios actúa a través de la historia de la humanidad. Finalmente, debemos estudiar a Daniel porque la profecía del Señor, Elena White, dijo que es indispensable leerlo junto con el Apocalipsis. Respuestas muy interesantes. Y hubo gente que dio respuestas largas. Se nota que la gente... Está interessada em ler o livro de Daniel. As pessoas querem, de fato, compreender Daniel, porque julgam que esse este livro é essencial para o tempo do fim. Bom, depois deste preâmbulo, dessa introdução, eu gostaria agora de entrar, de fato, as respostas à pergunta: por que razões devemos ler e compreender o livro de Daniel? Primeira razão. Primeira razão. É um argumento missiológico precisamos ler e compreender o livro de Daniel, porque assim aprenderemos a sermos fiéis onde estivermos. Você sabe que o livro de Daniel começa narrando um conflito. O rei Nabucodonosor da Babilônia conquistando o Judá e levando Daniel e seus três amigos e os vasos do templo para o exílio. Daniel capítulo 1, versículos 1 a 7. A despeito da crise, Daniel deixa claro que o conflito que acontece não é entre dois povos, mas é entre falsos deuses e o Deus verdadeiro. O conflito é entre cosmovisões antagônicas e não meramente a respeito de alimentos, culturas ou alguma outra coisa pelo estilo. Neste conflito, Babilônia procura moldar os garotos Daniel e seus amigos à imagem da nação e por isso os mergulha completamente em sua língua, em sua literatura, em sua cultura, dizendo até qual deveria ser a sua dieta e dando-lhes nomes diferentes, nomes babilônicos que refletem a, os deuses da sua nova terra. Daniel 1,4 a 7. Na Babilônia, o povo de Deus enfrenta pressão total e dominação cultural, ética, moral e teológica. Mas o impressionante, amigos, em tudo isto, é que Daniel e seus amigos não lutam a guerra cultural para a qual foram desafiados. Não. Eles estão no campo de batalha, mas eles não lutam. Melhor, melhor dizendo, eles não esperneiam. Eles não se manifestam de maneira contundente. Eles não se manifestam de maneira aguerrida, de maneira provocativa. Eles não são reativos. Os quatro jovens entendem que eles estão no exílio, mas Deus não está no exílio, Deus é livre e por isso estes quatro garotos escolhem viver pela fé lá onde Deus os havia colocado, onde Deus permitiu que eles estivessem. Diríamos que no exílio eles decidem viver em liberdade, assim, sem alarde. E sim espírito belicoso, mas de maneira firme, respeitosa e clara decidem viver conforme Deus e não conforme Babilônia deu certo deu certo a estratégia funcionou no final do capítulo 1 no verso 21 somos informados que Daniel permaneceu na Babilônia durante aproximadamente sete décadas até o primeiro ano do Rei Ciro. Daniel viveu no exílio desde o primeiro cativeiro, 605 a.C., até o tempo em que o decreto foi feito por Ciro, provavelmente no verão de 537 a.C. Sabe o que isso significa, amigos? Daniel viveu sete décadas de fidelidade silenciosa, sete décadas de resistência disciplinada. Sete décadas de uma longa obediência numa cultura terrivelmente hostil a Ele e ao seu Deus. Impressiona-me o fato de que Daniel não pediu para voltar para casa porque estava difícil viver a fé, não pediu retorno permanente porque já estava cansado de ter sua fé testada, não pediu para voltar para sua cultura, não. Daniel e seus amigos foram fiéis onde estavam plantados nesse sentido amigos o livro de daniel tem uma forte motivação para o leitor contemporâneo a sua leitura e compreensão nos ajudam a ter uma visão de longo prazo no exercício da fidelidade na cultura onde deus nos plantou quer estejamos no país de nosso nascimento quer estejamos em outro país devemos lembrar como diz o apóstolo paulo que a nossa verdadeira cidadania está no céu Filipenses 3,20. E devemos viver à luz da cidadania celestial. De modo que o livro de Daniel, a leitura de Daniel, nos motiva a enfrentarmos o exílio com fé, exatamente onde Deus nos colocou. Eu entendo, amigos, que por trás disto. De fato, há uma forte motivação missiológica e que reordena as nossas prioridades de testemunho, mostrando que toda a geografia pode ser apropriada para a fidelidade. Em tempos em que testemunhar parece que fica melhor quanto mais distante e novedoso for o lugar, a leitura de Daniel cria o paradigma de que o bom testemunho não depende de geografia. E nem de circunstância o bom testemunho depende da crença de que se estamos aqui. É aqui que devemos testemunhar. Devemos florescer onde estamos plantados, sem ficar sonhando e aguardando ingenuamente a geografia e a cultura ideais para testemunhar. É necessário ser fiel e testemunhar na milenária, na milenar Damasco, na cosmopolita Dubai, e na desafiadora Índia, mas se estamos plantados no centro de Santiago e de São Paulo, ou no interior do Equador e do Paraguai, ou nos arredores de Buenos Aires e de Belo Horizonte, é lá que devemos testemunhar. É isso que eu aprendo com Daniel. Ele foi fiel, não onde sonhava fazê-lo, mas onde Deus o colocou para fazê-lo. Argumento epistemológico. Precisamos ler e compreender o livro de Daniel, porque assim saberemos que a verdade não muda. Em Daniel capítulo 1, somos surpreendidos pela decisão corajosa de quatro jovens ao defenderem os princípios bíblicos que haviam aprendido em casa. Em contraste. Sob a pressão de pares e de superiores, a maioria dos seus companheiros deixou a verdade em último, em último plano. Os demais cativos não resistiram à pressão e, por isso, deixaram de lado importantes práticas culturais, religiosas e princípios. Mas, enquanto isso, Daniel e seus amigos continuaram firmes. Diríamos que Daniel não foi politicamente correto. Ele não silenciou sobre as mentirosas atividades do chifre pequeno e falou com clareza das atividades sacrílegas do chifre pequeno, conforme relatado em Daniel capítulo 8, versículos 9 a 12. Daniel também alertou para a vinda de um poder religioso que interferiria nos conceitos de misericórdia e justiça de Deus, conforme vemos em Daniel 7,25 e Daniel 8, 9 a 12. Ao fazer isso, por um lado. Ele nos alertou sobre toda a filosofia mentirosa, todo sincretismo que não coaduna com o reino de Deus que se fundamenta na verdade perene. Amigos, tudo isto nos lança um enorme desafio. Qual? Em uma era em que a influência pós-moderna defende que não há absolutos e que a opinião de todos tem o mesmo valor, é necessário que os adventistas recuperem e defendam a visão cristã de mundo, que é absoluta e exclusiva. Isto é necessário porque muitos crentes, individualmente, e muitas igrejas evangélicas ditas conservadoras, e muitas instituições educacionais estão se afastando da soberania e da soberana visão de Deus e Sua palavra, fazendo do ponto de vista pessoal. O seu ponto de referência, assim comprometendo-se com o erro. Eu penso que, se vivessem em nossos dias, provavelmente Daniel e seus amigos não concordariam, por exemplo, com a teologia contextual. A teologia contextual procura distinguir as características culturais, sociais, Políticas, econômicas de uma sociedade, de uma classe, de uma região, de um povo, onde pretende se inserir, para então elaborar a sua teologia. Daniel nunca faria isso. A teologia de Daniel parece prescindir da teologia contextual, porque nele a verdade deve prevalecer a despeito das influências. Ler e compreender Daniel nos convencerá que a verdade não muda. E amigos, o convencimento é a antessala da convicção e da mudança de vida. Terceiro argumento, o argumento filosófico. Vai aparecer aí. Precisamos ler e compreender o livro de Daniel, porque assim viveremos a luz da verdadeira filosofia da história. Em Daniel 2, 21, lemos o seguinte: É Ele, Deus, quem muda o tempo e as estações remove Reis e estabelece Reis a primeira cláusula dessa frase refere-se ao fato de que Deus governa as diferentes épocas e eventos da história humana e é capaz de mudá-los segundo sua vontade na segunda cláusula é explicado que a história humana é mudada por Javé quando ele estabelece Reis e os depõe aqui Daniel está dizendo que Deus controla eventos e Deus controla pessoas Nabucodonosor era o rei mais poderoso da terra naquela época mas ele havia recebido sua autoridade do soberano rei do universo e estava sob o controle total do Rei do universo então fica claro que o livro de Daniel revela Deus no controle no controle da história e evidencia uma filosofia da história que podemos sintetizar da seguinte forma: a vida humana se move em direção à consumação de um grande objetivo, de acordo com os propósitos da vontade soberana de Deus. O ser humano pode desviar ou atrasar os planos de Deus, mas nunca destruí-los. A justiça divina finalmente triunfará e o mal será vencido para sempre. E neste processo todo, Deus está com o seu povo. Ele está guiando o curso dos eventos humanos e a sua causa finalmente triunfará. Por isso, amigos, quem lê e compreende Daniel tem a chance de viver com outra compreensão da vida, com outro sentido de vida, porque a sua perspectiva da história, a sua filosofia da história é outra. Quarto argumento: o argumento relacional. Precisamos ler e compreender o livro de Daniel, porque assim saberemos que nenhuma pessoa é uma ilha. Nas entrelinhas, logo no começo do livro de Daniel, entendemos que nossas ações impactam os outros. Como é que nós concluímos isso? Porque Daniel e seus companheiros foram capturados e colocados em circunstâncias desfavoráveis não por causa deles. Mas por conta das ações dos líderes da nação, eles foram para o exílio por causa do erro de outros. O reino de Judá não tinha aprendido as lições dadas a Israel cerca de cem anos antes, apontadas em Jeremias 18 e Jeremias 26. Eles também participaram de práticas ímpias e de comportamento antiético. Consequentemente, em 605 a.C. O povo perdeu sua independência quando a Babilônia forçou o Judá a pagar tributo. E esse acontecimento humilhante tinha o objetivo de despertar a consciência da nação. No entanto, a nação não despertou. Bom, tudo isso mostra que nenhuma pessoa é uma ilha. Tudo o que fazemos afeta alguém ou alguns. Essa é uma verdade fundamental. Num mundo em que muitos acham que cada pessoa é somente responsável pelos seus próprios atos, dizendo, eu sou o dono do meu nariz. Essa é uma verdade fundamental que precisamos estudar e assimilar. Porque, se bem que a salvação é algo estritamente pessoal, as influências têm grande poder. Esse princípio, me parece, fica claro em Daniel 2,24. Onde está escrito o seguinte: Daniel foi falar com Arioque, a quem o rei tinha encarregado de exterminar os sábios da Babilônia. Daniel entrou e lhe disse: Não mate os sábios da Babilônia, leve-me à presença do rei e revelarei ao rei a interpretação. Observem que postura impressionante deste jovem. Mesmo em meio à pressão da ameaça do rei, a primeira preocupação de Daniel foi rogar pelos sábios da Babilônia. Para que a sentença de morte sobre eles fosse anulada. Eles não tinham feito nada para ganhar o indulto, mas foram salvos por causa da presença de um justo no meio. Isso acontece com frequência, amigos, porque os justos são o sal da terra. Ao que parece, esta postura relacional de Daniel. É um contraponto violento ao individualismo tão propagado em nossos dias. Os psicólogos Érico Vieira e Márcio Estenjo nos lembram que o individualismo, como ideologia própria da modernidade, bem como suas configurações pós-modernas, toma o indivíduo como valor supremo e comunidade moral autônoma. Enfatizando fortemente aspectos como a liberdade de escolha, a realização pessoal, a obtenção de sensações prazerosas e a possibilidade de viver sem depender do outro. O individualismo ensina a viver sem depender do outro e sem ser responsável pelo outro. Biblicamente falando, essa ideologia começa com Caim com a sua triste afirmação em Gênesis 4.9, por acaso, sou eu o guardador do meu irmão? Essa frase de Caim, encerra amigos, uma enorme brutalidade, e está desprovida de amor e de sentimento, é uma postura onde falta sentimento, além de ser desumana e insolente, Daniel fez diferente, ele está numa posição oposta à de Caim, assumindo a responsabilidade pela vida de pessoas que não pensam como ele, que não são da sua religião e que não são da sua cultura. E Daniel fez isso pela simples razão de que nenhuma pessoa é uma ilha. Portanto, precisamos ler e compreender Daniel porque assim seremos mais sensíveis e também mais responsáveis em nossos relacionamentos. Argumento número 5. Fique tranquilo que vou só ter um número 7, tá bom? Precisamos ler e compreender Daniel, porque ele é fundamental para a identidade adventista. No livro Compreendendo as Escrituras, lemos o seguinte. A igreja adventista do sétimo dia nasceu. E se criou nas profecias apocalípticas de Daniel e Apocalipse. Nos anos formativos da história da igreja, os pioneiros adventistas conferiam, conferiram a essas profecias destaque central. E havia várias razões para isso. Por exemplo, número um, Daniel e Apocalipse provém muito do conteúdo que torna a teologia adventista singular no mundo cristão. Número dois. Esses livros apocalípticos fornecem o núcleo, o núcleo central do conteúdo que gera e faz com que os Adventistas assumam uma missão diferente e uma convicção diferenciada em relação, por exemplo, ao retorno de Jesus. Número três, o senso apocalíptico de que Deus está no controle da história supria a confiança para avançar. E número 4, o senso de um fim que se aproxima, favorecido pelo estudo de Daniel Apocalipse, proporcionava motivação para levar esta mensagem ao mundo num breve período de tempo. Portanto, amigos, precisamos ler e compreender o livro de Daniel, porque é dessa forma que a nossa identidade adventista também fica fortalecida. Penúltimo item, o argumento ministerial Necesitamos, precisamos ler e compreender Daniel, porque ele mostra um poderoso ministério pastoral. Sabe que pensando bem, o livro de Daniel exemplifica um ministério pastoral multicultural. Você não acha que isso é necessário para os tempos em que vivemos? Um ministério pastoral multicultural. Daniel ministrou não apenas aos judeus. Daniel ministrou também aos gentios, ele ministrou aos babilônios, e quando os persas assumiram o poder, Daniel ministrou aos persas. Daniel interpretou visões para os reis pagãos estrangeiros e a eles entregou-lhes a revelação de Deus. É claro, Daniel não era um pastor, e nem líder de igreja, Daniel não trabalhava em tempo integral no ministério. Daniel não era um obreiro credenciado, mantido pela igreja. Daniel era um, era um empregado secular. Ele trabalhou para o governo babilônico. Daniel era um conselheiro. Um alto, um alto assessor altissimamente qualificado. Assim sendo, Daniel é exemplo, amigos, de um ministro leigo. Pois embora não trabalhasse para a igreja oficialmente, mesmo assim serviu a Deus e ao povo de Deus. Sabem que uma das ênfases da divisão sul-americana neste quinquênio é o ancionato. No território da divisão sul-americana temos aproximadamente 63 mil anciões. Eu digo 63 mil anciões que frequentam os nossos Cerca, aproximadamente 20, 28 mil igrejas ou grupos. Eles estão lá, seja pregando, seja visitando, ou seja administrando a igreja local. Assim como Daniel, estes 63 mil anciões têm emprego secular. Mesmo assim, estes 63 mil anciões dedicam um tempo semanal considerável para servir a Deus. E o povo de Deus sabe de uma coisa para estes 63 mil líderes e demais líderes da igreja a leitura e a compreensão de Daniel pode lhes confirmar que não é necessário estar formalmente engajado no ministério Pastoral formal para exercer um ministério significativo. Na verdade, é deste tipo de ministério que muito precisamos hoje. Finalmente, sétima resposta, eu argumento espiritual. Precisamos ler e compreender o livro de Daniel, porque ele fortalece a nossa espiritualidade. A senhora Linguati afirma algo fundamental a este respeito. No livro Testemunho para Ministros, página 114, permita-me uma paráfrase, que ficaria assim. Quando os livros de Daniel e Apocalipse forem bem compreendidos, os participantes do 14º Simpósio Bíblico Teológico Sul-Americano terão uma experiência religiosa inteiramente diferente. Receberão vislumbres das portas abertas do céu. Ou seja, se quisermos ter uma experiência religiosa inteiramente diferente, precisamos ler e compreender Daniel se quisermos receber vislumbres das portas abertas do céu, precisamos ler e compreender Daniel. Observe que Ellen White não está falando apenas de conhecimento teórico, ela está falando da experiência religiosa. Em outras palavras, ler e compreender Daniel alterará o nosso cristianismo prático. Amigos, a pergunta que norteou esta apresentação foi a seguinte. Por que razões deveríamos ler e compreender o livro de Daniel? Dentre de as possíveis respostas, eu apresentei sete, que eu quero resumir agora aqui. O argumento missiológico. necessitamos ler e entender o livro de Daniel, porque assim aprenderemos a ser fieles onde quer estemos. Argumento epistemológico. necessitamos ler e entender o livro de Daniel, porque entonces sabremos que a verdade não cambia. Argumento filosófico. Necesitamos leer y comprender el libro de Daniel porque entonces viviremos a la luz de la verdadera filosofía de la historia. Argumento racional. Necesitamos leer y entender el libro de Daniel porque entonces sabremos que ninguna persona es una isla. Número cinco. Argumento de identidad. Necesitamos leer y entender el libro de Daniel porque es fundamental para la identidad adventista. Argumento ministerial. Necesitamos leer y entender el libro de Daniel porque muestra un ministerio pastoral poderoso. Finalmente, argumento espiritual. Necessitamos ler e entender o livro de Daniel porque fortalece nossa nuestra identidade. Nuestra... graças a Deus, amigos, pelo extraordinário livro de Daniel. Cuja leitura e compreensão tem nos abençoado muito e certamente ainda muito nos abençoará. Por isso, vamos motivar e ensinar os estudantes de teologia e os membros da nossa igreja a lerem e compreenderem este precioso livro. Obrigado pela atenção. Muito obrigado, Pastor Adolfo. Se você tiver alguma pergunta a mais, alguém que tiver uma pergunta a mais, poderá então enviar aqui para nós através do QR Code que está sendo colocado, QR Code que está sendo colocado ali na, na tela. Pastor, temos algumas perguntas e vamos ver se ficamos aqui dentro do tempo. É, a primeira pergunta, Pastor Adolfo, diz o seguinte. Diante da crescente polarização política no Brasil, quais lições podemos tirar como igreja do livro Daniel no que se refere à conduta cristã? Puxa, que pergunta complicada, hein? É bom, eu creio acho que, que ele estava pensando aqui por ele ter trabalhado na corte, né? Como, como, é, eu entendo, eu até falei em alguns dos itens que Daniel ele teve um convívio muito saudável com todas as pessoas, intercedeu no momento oportuno pelas pessoas, mesmo aquelas que não desfrutavam, não tinham seu parecer teológico, político, cultural. É... E ele teve um impacto tão grande de credibilidade e confiança, tão grande, que foi consultado pelas mais diversas pessoas. Eu acho que a partir desse modelo nós entendemos que é possível se relacionar bem com as pessoas sem deixar de dizer aquilo que é necessário ser dito sem uma postura de belicosa de atacar mas também sem a postura do silêncio eu vejo que Daniel ele tem uma postura extremamente madura ele nos lembra no livro Testemunhos para Ministros que às vezes nós somos tão cuidadosos demais que nem falamos aquilo que deve ser dito eu acho que Daniel não incorreu nesse risco. Ele se relacionou bem, respeitou, mas ele escreveu aquilo que deveria escrever, e disse aquilo que deveria ser dito. Por que, que as pessoas escutavam? Imaginamos que porque ele respeitava. E é, é, é mais fácil ouvir o outro nos ouvir quando nós nos respeitamos ou respeitamos. Eu acho que resumidamente vai nesse, por essa é, direção. Creio que sim, pastor. Muito obrigado. A segunda pergunta, pastor, diz o seguinte, o caso do jovem Daniel... Ele decidiu viver de forma contracultural, não comeu da mesa do rei, não se adaptou. No entanto, na Bíblia temos outro jovem, José, que se adaptou à cultura de tal forma que seus próprios irmãos não o reconheceram. Devemos viver de forma contracultural ou o mandato do cristianismo, ou o mandado do cristianismo é dialogar com a cultura com o intuito de transformá-la? Olha, eu não sei o que a pessoa quer dizer quando afirma que José se adaptou à cultura. Há contradições, há controvérsias. Eu não sei se José se adaptou à cultura, porque essa palavra adaptar-se pode ter vários significados. Desde você colocar uma roupa ou você assimilar ah, os, co os componentes da cosmovisão da cultura. Eu acho que nesse sentido, José não se adaptou jamais à cultura do, do, egípcia. Ele pode ter se vestido como um egípcio a tal ponto que os irmãos não reconheceram pela sua pela sua figura diferente, mas qual, por que que o rei o colocou lá? Foi em, fun, em função do do, do, diferencial, do diferencial religioso, teológico de José. Então eu não sei se eu, eu não acredito que José é muito diferente de, de Daniel. Uhum. José também se destacou por ser alguém extremamente claro naquilo que ele entendia, e nós vemos isso no seu comportamento, no relacionamento com a esposa Potifar, na atribuição de quem que fez os quem que interpretava os sonhos. Então, quando, a, quando a, a, a missão encarnacional nos tenta convencer que a melhor maneira de alcançar uma cultura é sendo um deles, tem que interpretar o que significa ser um deles ser um deles a ponto de você no, simplesmente perder a sua identidade cristã, passar a falar a linguagem exclusivamente deles, comer tudo o que eles comem, quiser a sua, sua cosmovisão, os seus sete ou oito componentes de cosmovisão são tão distintos que você não é mais cristão, é agora um alguém daquela cultura. Não, não vejo que José foi assim. Eu acho que ele soube conviver, mas ele foi tão diferente que no final ele saiu de lá, os ossos saíram de lá. Porque não pertencia àquele lugar? Muito bom. A sua palestra enfatiza ler e o entender. O ler e o entender. Não seria isto uma ênfase cognitiva? Com isso responde para o um mundo e opa, com isso responde para um mundo e religiosidade que enfatiza apenas a emoção e o sentimentalismo? Eu acho. Essa... Essa é uma boa pergunta, muito boa pergunta. Obrigado a quem fez. Pois aí eu acho que aí está a falha do sentimentalismo. Em depender apenas das impressões, dos sentimentos enganoso -se o coração de Jeremias. Mas aí está a falha também de uma postura puramente intelectual, cognitivista, que ignora os sentimentos e as emoções. É... Eu fico com Antônio Damásio, que há muitos anos escreveu um livros. Que me impressionou muito, chamado O Erro de Descartes. Codito ergo sum, penso logo existo, a entronização da razão. Antônio de Márcio não, o erro de Descartes. Ele diz assim: se, se Descartes está tá certo, penso logo existo, eu acho que nós podemos acrescentar uma outra frase: é. sinto logo existo. Emociono-me, logo existo, porque os sentimentos e as emoções fazem parte da natureza humana. Eu acho que nós falhamos, de fato, quando enfatizamos um aspecto apenas cognitivo. Falhamos quando achamos que é o sentimento de cada um que deve é, é, ser o filtro da, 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 da liturgia, do culto da adoração. Duas coisas. Quando eu digo ler e compreender, a pessoa observa né, que eu enfatizo a cognição, mas lembre-se que nos desdobramentos, eu falo de estilo de vida. Eu falo de fidelidade. Ora, fidelidade não é só cognição, fidelidade é cristianismo na prática. O ponto de partida é a leitura e a compreensão. Para quê? Para viver diferente. Então, nesse sentido, eu entendo que a leitura e a compreensão é a antecala, como eu mencionei, da transformação de vida. Portanto, não é uma apresentação que entroniza a cognição, mas que é o ponto de partida para uma mudança de vida por completo. Bom. Obrigado, pastor. Vamos para a terceira pergunta aqui. Deixa eu ver se está tudo ok. Uh, o pressuposto da perda da identidade adventista, principalmente entre os mais jovens, dado as devidas proporções. Opa, o pressuposto da perda da identidade adventista, principalmente entre os mais jovens, dado as devidas proporções. Como o estudo de Daniel é benéfico para as novas gerações? Poxa, essa é uma pergunta importantíssima também. Eu Acho que valeria a pena fazer um estudo até à parte em relação a isso. Na minha, na minha reflexão, é, eu, tenho, eu tinha um item que eu acabei tirando por causa do tempo, mas eu tinha vários itens, 15, 16 itens, e fiquei incerto para respeitar o tempo. Mas um dos itens que eu deixei de lá, mas está no meu texto integral, é, é, eu denominei de o argumento da modelagem. Argumento da modelagem. O que significa isso? As novas gerações, vocês sabem, buscam é, representações, pessoas. Eu sei disso muito bem, eu trabalhei com novas gerações, fui professor de Bíblia muitos anos, e a vida inteira trabalhando com universitários. As novas gerações buscam gente, buscam referência. Eu acho que ali há um ponto fortíssimo no livro de Daniel. Daniel é um, ex é um exemplo de vida é, na oração. É um exemplo de vida no estudo, é um exemplo de vida no relacionamento, é um exemplo de vida no, no respeito, é um exemplo de vida numa vida justa. O jovem valoriza e aprecia muito a justiça. Aí há uma lista imensa de, de posturas de Daniel que apela muito forte ao coração do jovem. É, imagine você, Daniel ser um, um rapaz altamente inteligente. Os jovens querem ser inteligentes. Está na moda a boa alimentação. A Daniel cuidou muito bem da boa alimentação. Então, eu vejo que para as novas gerações, a compreensão de Daniel é um apelo muito forte, porque é um jovem, é um jovem altamente diferenciado, altamente inteligente, de boa aparência. Parece que Daniel é tudo que um jovem gostaria de ser. Talvez a gente deveria explorar muito mais esses aspectos da modelagem de Daniel. Como representando um, um exemplo forte para as novas gerações. Obrigado, pastor. A última pergunta aqui. O senhor vê alguma implicação da razão relacional para a vida em comunidade na igreja local? Vou continuar a pergunta. Pode comentar como isso poderia ser aplicado em nossas congregações? Dentre os argumentos expostos que justificam a leitura de Daniel? O que quer dizer do equilíbrio do estilo de vida de Daniel em conviver numa cultura hostil e ser um missionário relevante? Em que sentido o seu exemplo constitui um modelo para os dias atuais? Poxa, são cinco perguntas numa só. Todas sala. perguntas aqui. Bom, eu vou, vou ficar Como? com o início, pelo menos, a questão relacional. Porque depois a pessoa resgatou mais três, quatro itens no final né? Eu acho que esse, esse tema relacional, a, a ênfase que eu dei, é a preocupação de Daniel com o outro. Eu acho isso muito impressionante. E a, e a pergunta menciona a igreja. Né? Eu acho que a igreja tem sido muito preocupada com isso, na prática. É, eu não sei a comunidade que vocês frequentam, a igreja que vocês frequentam. Eu frequento a igreja central de Brasília. De vez em quando vou a outras igrejas menores. E eu fiquei impressionado com o que a minha igreja a minha igreja local fez no momento da pandemia acompanhando as pessoas buscando as pessoas indo atrás das pessoas eu fiquei muito feliz porque nessa hora da crise a irmandade demonstrou um afeto muito grande eu tenho eu tenho é, três grupos de estudo da Bíblia semanalmente num deles é, uma vez eu, eu desafiei são 13, 14 pessoas que frequentam a maioria não adventistas é gente da alta sociedade, empresários enfim, tem um juiz tem um ex-campeão nacional de jiu-jitsu né? a gente olha um camarada enorme assim e parece uma criança quando fala de Deus se emociona igual a criança e um dia eu fiz o desafio disse gente, vamos cuidar das pessoas necessitadas é, solidariedade, né e eles começaram a falar do que estavam fazendo. Eu fiquei impressionado. Ah, não, eu estou fazendo isto. Estou fazendo... Todo mundo é engajado em cuidar. Então quando se fala em relacionamento, a minha ênfase foi a sensibilidade em relação ao outro que Daniel teve. Eu acho que isso é algo que devemos avançar muito mais, mas eu entendo que a igreja tem feito muito. E talvez uma ressalva que eu faria é que normalmente nós esperamos a instituição fazer. O meu foco aqui foi Daniel. Foi Daniel que fez, não foi a instituição. Antes de de carregar isso em cima da instituição, a resposta deve ser o que eu estou fazendo para me relacionar com o outro. Acho que esse é o ponto fundamental. Se cada membro individual fizer, o que a igreja fizer será a soma das nossas ações individuais. Muito obrigado, pastor. Bom, pessoal, terminamos agora a plenária. Teremos. Uh... Muito bem, obrigado por lembrarem das palmas. Realmente, muito obrigado, pastor Adolfo. Uma boa tarde uma vez mais. Em poucos minutos estaremos nos deslocando até as salas temáticas. No entanto, antes, apenas uns breves recados. Primeiro recado é que hoje à noite, logo após o culto, nós teremos a nossa foto oficial do simpósio com todos os professores, com todos os participantes, aliás, do simpósio, aqui à frente. E depois uma foto com todos os professores do SAUD. Então, por gentileza, logo após o culto. Não se direcione fora para conversar, venha rapidamente você participante, para que possamos ter essa foto oficial a fim de registrarmos esse momento para ser divulgado nos veículos da igreja. Outro detalhe importante em relação aos certificados: os certificados de moderação e também de comunicação de trabalhos já foram entregues para os devidos decanos, os diretores das sedes, ou então a pessoa que está ali. Uh, Coordenando a sua delegação. Então, pegue com, com esta pessoa os seus certificados do BRC. Os certificados de participação do BRC e os certificados de moderação, comunicação e participação do simpósio, eles serão entregues a, a vocês através do e-mail que vocês fizeram a sua inscrição. Então, serão certificados digitais. O um terceiro uh, recado em relação ao, ao ônibus, uma vez mais reforçando que as nossas salas temáticas terminarão às 16 horas, portanto, às 16h15, refriso, às 16h15, os ônibus, para aqueles que irão se locomover para o hotel, irão sair aqui do lugar onde nós nos encontramos geralmente. E depois os ônibus sairão pontualmente às 18h20 do hotel, dos hotéis, aliás, aqui para o IAP, a fim de nós participarmos. A nossa janta e o culto à noite começará às 20 horas, pontualmente. É, agora nós vamos ter, nesta tarde, é, sete salas temáticas, distribuídas novamente, creio que está aqui, entre a igreja, anfiteatro, auditório da FAP, depois algumas salas ali na própria FAP. Apenas note que é, houve, houve algumas poucas mudanças devido a pessoas que faltaram, então, nós colocamos alguns vídeos ali dos professores que não puderam estar aqui da Andrews. Então, espero que você tenha uma boa tarde. Eu sei que é uma maratona, todos estamos aí já, viemos energizados.